Merda. Jacob, tá na hora de apagar as luzes. Já vai. Cidade de Nova York. Anos 90. Você me escutou? Eu já vou apagar. Boa noite, mãe. Fecha a porta, Jacob. Droga. Jacob, para! Para! Eu não aguento mais. Você vai dormir ou eu te mato, entendeu? Eu vou matar você. Ele não para quieto. Eu não aguento mais isso. Chega, eu não aguento mais. É sério, eu não aguento. Chega, eu não aguento chega. Outra volta noite pro seu assim. Quarto. Eu não aguento. Eu cuido disso. Volta pro seu quarto. Eu não aguento mais. Ah, Jacob, tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. É só que... Oh, meu Deus. Sua mãe é uma mulher intensa. Por isso me apaixonei. Ainda sou apaixonado. Mas você grita e se esperneia toda noite. Ela fica nervosa. Eu sei que não sou seu pai biológico e nem vou substituí-lo. Mas eu quero ser seu amigo. Que tal ir lá e pedir desculpa para ela? Me desculpa. Calma, querida. Tá tudo bem. Calma, querida. Calma. A sua avó faleceu ontem à noite. Graças a Deus. Isabel. É verdade. Ela era uma pessoa péssima. Não conheceu ela. Então você não entenderia. É por isso que eu nunca deixei ela te ver. Mesmo quando você nasceu. Precisamos enterrá-la. Com o advento da morte, a alma que até então estava ligada no corpo inicia uma dolorosa separação do mesmo. Como ela era. Um bom dia a todos. Vão com Deus, meus amigos. Amém. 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 Hey. Você tem os olhos dela. Os olhos da Veiga e o rosto dela, o queixo e as bochechas. Está machucando meu braço. Como uma senhora como eu machucaria o seu braço? Você é fraco. A Veiga não era fraca. A Veiga não era. Nenhum de nós era. Os que sobreviveram, não. Você acha isso feio? Precisa ver o resto do meu corpo. Um garoto me machucou, um soldado. Ele descobriu onde a gente estava escondido, todos nós. E ele me disse que se eu não obedecesse, ia revelar nosso esconderijo. Então eu fiz o que ele mandou. E sempre que ele terminava, ele me fazia outro corte com a faca. Eu não sabia por quê. Meu pai, meus irmãos, sabiam o que estava acontecendo e não fizeram nada. A
Sua avó estava escondida com a gente, mas ela estava sozinha. Não conhecíamos ela, sua família, nem nada. Ela não gostava de mim, nunca tinha me dirigido a palavra. E eu não a culpo, eu era uma garotinha idiota. Eu levei um estojo de maquiagem de casa e umas quinquilharias. Um dia, eu percebi que minha lixa de unha tinha sumido. Oh, eu não dei muita bola para isso, até que uma noite, quando todos dormiam, eu acordei e ouvi um barulho. Ela estava sentada num canto com as mãos na boca. Ela estava afiando os dentes com a lixa de unha, assim. Jacob, você tá louca? Como se atreve a assustar o meu filho? Como se atreve? O que a gente vai fazer com as coisas dela? Nós vamos vender o que der para vender e doar o resto. Por que a gente não tem nenhuma foto da vovó por aqui? E por que aquela senhora disse que tem os olhos dela? Ah, Jacob. Ela era maluca. Isabel. Que nem a minha mãe. Amor, o evento já vai começar. A gente vai se atrasar. Eu quero que termine o seu livro antes da gente voltar para te pegar. Esse jantar é muito importante. É na casa do sócio sênior do Davis, tá? E nada de televisão. Entendeu? Muito obrigada. Isabel, você é ainda mais bonita do que eu imaginei. Agora entendo por que esconde ela. É um prazer finalmente te conhecer. Eu sou senhor Ashley. Estamos casados há menos de um ano. É claro, o David falou. Me desculpa. Não se preocupe. Também sou nova nesse jantar. Essa deve ser a Christine. Que linda. Foi mais arrebatador do que com você e a Isabel. Duas semanas depois, estávamos em Paris numa lua de mel. Foi lindo. Tenho uma esposa nova e meus filhos têm uma mãe. Uma madrasta. Como num conto de fadas. Às vezes a vida é um conto de fadas. Nos contos de fadas, as madrastas são más. Tem todo tipo de monstro nas histórias, não é? Ai, eu amo Paris. Meu pai era francês, sabe? Notre appartement là-bas est vide. Vous pouvez y venir quand vous voulez. Merci, ce serait génial. E você, Jacob? Fala francês? Un petit peu, pas mal en fait. Você fala muito bem. Onde aprendeu a falar assim? Eu tive um psor. Psor? É? Eu tive um psor. Ele cresceu no Brooklyn. Por que as crianças não vão brincar um pouco e deixam os adultos falarem sobre coisas de adulto? Eu gosto de coisas de adulto. Tudo bem então, Rupert. Está convidado a ficar. Fica quieta. O que você está lendo?
Capitão América. E tá legal? É bem antigo. Era do meu irmão. Não o Rupert, meu outro irmão, o Timothy. Ele morreu. Foi uma tragédia. Minha avó acabou de morrer. E daí? É normal os velhos morrerem. O Timothy tinha 12. E minha mãe tinha 36. Sua mãe? A biológica. 36 não é 12, mas de acordo com meu pai, pode ser considerado uma tragédia. Além do que, ela se matou, então ela não foi pro céu. Meu pai morreu. Quantos anos ele tinha? Eu não sei. E você tem quantos? 13. Bom, quase 13. Então são 12 anos. E a sua idade? Quase 13. É delicado. Eu sou um garoto. Tem garotos delicados. Garotos são fortes. Então não é um garoto. Eu sou um garoto. Se tá dizendo? Eu sou um garoto. Então prova. Jacob, querido. Pronto pra ir embora? Que foi? Vai chorar, seu bichinho. Me dá aqui. Quer de volta? Tudo. Olha o que eu achei na bolsa dele. Me dá. Qual é o seu problema, Jacob? Por que você passa tempo lendo TV e vendo quadrinhos? Pra depois ter pesadelos? Quadrinhos não dão pesadelos. Mas a televisão dá. E aí você não dorme e arruma briga na escola. Eu não briguei. Oh, seja lá o que você fez, pegou uma suspensão de uma semana. Agora vai ficar em casa sozinho essa semana enquanto eu trabalho. Sem quadrinhos. Se você me der mais trabalho, eu nem sei o que vou fazer com você.
Jacob. Eu não comentei nada sobre... Bom, você sabe. Para sua mãe. Isso vai ficar entre a gente. Jacob, esse é o Dr. Sherman. Pode sentar, Jacob. Vai. Cresceu no Brooklyn, não foi? Você tem dado problema. Consegue falar? É claro que ele fala, Jacob. Por enquanto, basta ele escutar. É melhor uma pessoa saber escutar do que saber falar, não é mesmo, Jacob? Quero te explicar sobre nossa escola, Jacob. Eu pensei que fosse médico. Eu sou. E também sou o diretor do internato que você vai frequentar no próximo semestre, depois do ano novo. Eu sei que é uma novidade, mas precisei conversar com seus pais para saber se você tinha o perfil da escola e vice-versa. Eu acho que vai se encaixar direitinho. Essa é uma escola exclusiva, voltada particularmente para jovens especiais como você. O nosso número de vagas é limitado e você vai ficar acomodado aqui longe da bagunça da cidade grande. Você pode estranhar no começo, mas vai perceber que tranquilidade e silêncio fazem bem para o espírito e para a mente. É como a Bíblia diz. Somente em contato com a natureza, o homem se torna puro. Oi, como posso ajudar? Oi, Dave's Redmond. Jacob, vim trazer o Jacob. Pode seguir adiante pela colina. Obrigado. Isso mesmo. Esse é o Jacob. Oi, Jacob. Como vai? Davis. Pode me acompanhar. Se comporta. Está com fome, Jacob? A gente parou para comer no caminho. Bom, está ficando tarde. Tem um armário aqui e uma escrivaninha. Arruma suas coisas e pode dormir. Que armário? O correto é qual? O que você preferir. E por que são dois? Quer saber por que tem dois armários? Porque vão ter dois estudantes aqui. Um colega de quarto. Em breve ele chegará. Senhora Sherman. A senhora é a professora? O Dr. Sherman que é o professor. Pensei que ele fosse o diretor. Ele é. E também é o seu professor. Só tem um professor? É uma escola pequena. Quantos alunos tem aqui? Calma, você vai conhecer seus colegas no café da manhã. Mais alguma dúvida? Posso dormir com a luz acesa?
Oh. Deve ter conhecido meu filho. É, Phil, os seus pais me contaram do acidente que teve com fogo. Desculpa ter gritado. Tudo bem. Devia ter batido, não quis te acordar. Tá, tudo bem. Quer guardar suas coisas antes de dormir? Não, eu arrumo de manhã. Tá. Bom dia, Jacob. Dormiu bem? Dormi. Suco de laranja e leite estão na mesa. O que foi? Eu posso comer bacon? Eu pensei que sua religião não permitisse. Eu como bacon. Lá em casa, a minha mãe que prepara para mim. Amanhã eu faço para você. E aí, beleza? Foda-se. Pau no cu. Olha, se eu te incomodo, eu posso ir embora. Pau no cu, pau no cu. Merda. Chupa a teta. Foda-se, foda-se. E aí, beleza? Quê? Pau no cu. Chupa a teta, enfia no cu e roda. E aí? Esse é Phil, um novo colega. Eu posso comer lá em cima? Vai sentar, Phil. Voltem aqui. Vocês vão sentar juntos e comer num razoável silêncio. O que tem para comer? Está atrasada, senhorita. Estava exausta. Cadê meus pais? Que aberrações são essas? Fico feliz que estejam ordenados sem que eu precisasse mandar. Verei vocês aqui todas as manhãs, 10 minutos após o café. Seu cu! Com licença. Enfia no seu cu e roda! Já terminou, Frederick? Eu coloquei 3 livros dentro do tampo da sua carteira. Um livro de matemática, um livro de gramática e a Bíblia Sagrada. Ao entrarem na sala, verão anotado no quadro o nome do livro e o capítulo que estudaremos no dia. Abram o livro no capítulo indicado e leiam em silêncio, até eu avisar para discutirmos a leitura e passar as tarefas, e aí vamos almoçar. Depois do almoço, estão livres para explorar lá fora por 1 hora sob a minha supervisão ou da senhora Sherman.
Vocês não podem sair do terreno da escola por motivo nenhum, não importa o que aconteça. Devem estar de banho tomado e prontos para dormir às 7:30 em ponto. Alguma pergunta? Meu pai me falou que aqui era uma colônia de férias. Isso me pareceu mais uma afirmação do que uma dúvida, senhorita Holcomb. Eu quero ver meu pai. E agora você está mandando? O que não está em posição de fazer, já que os seus pais claramente não querem ver a senhorita, ou não estaria aqui conosco? Por que meu pai mentiria para mim? Uma questão, finalmente. Infelizmente, nós dois já sabemos a resposta. Então não há por que estendermos a conversa. Eu não vou continuar nesse lugar. Ah, senhorita Holcomb, eu receio que sim. Eu não bati na sua bunda, senhorita Holcomb, porque eu quero que a senhorita se sente confortavelmente no seu lugar. Eu fui claro, senhorita. Meu objetivo é ser transparente. E quero que nas próximas 2 semanas, vocês também sejam. Elwood. Vem, Elwood. Tá tudo bem. Vocês todos me entenderam? Pega pau! Chupa teta! Ótimo. Abram suas bíblias. Como você subiu aí em cima, eu não vou nem tentar. Elwood, o que você tá fazendo? Ele vai entregar a gente. Uau, você é forte. E eu troco a minha luva pela sua. Cara, minha mão tá doendo. Que se foda. Merda. Merda! Aí, por que fala palavrão o tempo todo? Eu... Não... Porque ele é retardado. É por isso. Você não cansa de ter esses ataques, lesado? A gente só tá jogando. Eu percebi. Ao contrário de vocês, aberrações, eu não sou retardada e nem burra. Eu não sou retardado e nem burro. E por que você tá aqui? Porque você tá aqui. Porque meus pais mentiram pra mim, caralho. Mentiram, caralho! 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 Porra! Tenta não falar palavrão perto dele. E seus pais? O que tem os meus pais? Mentiram pra você? Sobre esse lugar? Falaram que eu ia estudar aqui esse semestre. E você, lesado? Minha mãe disse que tem algo dentro de mim que precisa ser curado. Pra eu poder... ser abençoado por Jesus Cristo, nosso Senhor e... Salvador! 2 semanas. O Dr. Sherman quer que a gente seja transparente por 2 semanas. E? 2 semanas é bem menos tempo que um semestre. Não é? Pronto, crianças! O intervalo acabou! Vamos! Pelo jeito, tá aqui porque é retardado. Frederick. Deus do céu. Eram para ser estrelas? É, estrelas e planetas. Não parecem estrelas e planetas. Apaga a luz.
coloquei no meu quarto em casa. E eu gosto de olhar toda noite antes de dormir. Eu escolho um planeta e imagino como deve ser. Como assim, como deve ser? Se ele é quente ou frio, gasoso ou sólido, ele tem canyons, formações rochosas, quantas luas ele tem e quais elementos químicos são legais. Sabe, coisas assim. E vida alienígena? Ah, é muito difícil encontrar um planeta que tenha condições de abrigar vida. A quantidade de pré-requisitos para isso acontecer é astronômica. Mas já encontrou algum? Sim, uma vez, mas era uma forma de vida primitiva, tipo amebas, formas de vida baseadas em silício. Eu acho estranho. O quê? Meu pai morreu num incêndio. Ele fumava. E um dia, sozinho no escritório, ele cochilou com um cigarro na mão. Aí tudo pegou fogo e ele morreu. O que tem de estranho nisso? É que, você sabe, é parecido com o que aconteceu, sabe, com você. É, quer dizer, não tem tantos jeitos assim que alguém possa morrer ou se machucar. Desconsiderando variações mínimas, você pode levar um tiro, se queimar, pegar uma doença ou cair ou ser atropelado, essas coisas. Acho que tem aproximadamente algumas dezenas de jeitos ou, vamos lá, talvez uma centena ou mesmo mil, mas eu acho que não. Quantas pessoas tem no planeta? Sei lá, 1 bilhão? 6 bilhões. Pega 6 bilhões e divide por 1000 possibilidades. Se perguntar para todos como se machucaram e como seus amigos morreram, vai perceber que existe pouca variação para a tragédia humana. Então, eu não vejo nada de estranho nisso. Phil? Meu pai morreu, mas não foi num incêndio. Mas por que falou que ele foi? Pensei que ia se sentir melhor. Isso é estranho. Phil, se é você que inventa como os planetas são, por que não finge que eles têm vida e se diverte com isso? Não, seria uma trapaça. Phil. Sim? Boa noite. Eu volto mais tarde.
Jacob. Sou eu, pode ficar tranquilo. Pelo amor de Deus. Desculpa, é que tá na hora do café. Desculpa. Ninguém despreze a tua mocidade. Mas sê o exemplo dos fiéis. Na palavra, no trato, no espírito, na fé, na pureza. Foi com essas mesmas palavras que Paulo ensinou Timóteo a buscar a perfeição em todos os aspectos. Eu quero que copiem essas palavras no caderno de vocês. Sim? Por que ele não precisa fazer as tarefas? Eu imagino, senhorita Holcomb, que sendo tão inteligente quanto é, a resposta a essa pergunta esteja aparente. Então por que ele frequenta a mesma aula que eu? O que foi que Paulo ensinou a Timóteo, senhorita? A ser um exemplo na palavra, no trato, no espírito e na pureza. E você sabe como esse ensinamento se reflete em vocês que estão aqui hoje? São objetivos que cada um de vocês, à sua própria maneira, falhou em alcançar. Isso porque cada um de vocês, à sua própria maneira, foi desprezado. Desprezado pelos colegas, desprezado pelos pais, desprezado por Deus. Os meus pais me amam. Você levantou a mão, Lenny? Eu não me preocupo se os seus amigos ou mesmo os seus pais gostam de vocês. Mas eu me preocupo que sejam dignos aos únicos olhos que importam. E o único modo de fazer isso é com um novo batizado. Existem muitas formas de batismo. Batismo pela água, batismo pelo fogo e pelo Espírito Santo. O tipo de batismo não importa. O que vale é o resultado obtido. Alguma pergunta? Sim, senhorita Holcomb. Eu posso fazer o número um? Se não estiver de volta em 3 minutos e meio, senhorita Holcomb, vai se dar mal. Acabei fazendo o número 2. Essa escola é um lixo. Você precisa trancar a porta. Tá fazendo o que aqui? Eu não fui no banheiro. Eu fui para o escritório do Dr. Sherman e achei a carteira da senhora Sherman. E peguei isso. E isso. Eu não quero isso. Olha os nomes, retardado. Viu? O nome dela não é Sherman de verdade? Pelo jeito, não. E o que isso significa? Que ela tá mentindo sobre o nome dela. E o Dr. Sherman, ele... Desculpa. Eu só consegui encontrar isso em 3 minutos e meio. Bom, quase 3 minutos e meio. Tá doendo? Tá. Mas eu gosto da sensação. Olha, tá combinando. Legal, né? Você quer tocar? Eu tô de boa. Sabe, eu acho que tinha razão. Sobre o quê? Garotos não serem delicados.
Você é uma garota. Eu não sou uma garota. Você é delicado. Eu não sou, que saco! Se você não fosse, não estaria com medinho de encostar em mim. Não tô com medo, eu só não quero. Você é uma garota e só gosta de tocar em meninos. Não, é porque vai doer. E? Eu não quero te machucar. Por que não? Por educação? É, eu acho. Mas e se eu quiser que você... me machuque? Aqui, pega! Quem está aí? Joga fora, joga! O que vocês dois estão fazendo aqui dentro? Ah, a torneira emperrou, então eu fui lá chamar o Jacob para me ajudar a abrir. Tá tudo certo agora. O Dr. Sherman ensinou uma passagem do Timóteo hoje, não ensinou? Espero que tenham escutado. Merda! Minha bola! Não pega minha bola! Minha bola! Larga, porra! Ele só quer jogar com a gente, Frederick. É minha, nem vem, merda! Larga a porra da bola, seu gordo de merda! Larga a bola! Saco. Falei pra largar. Calma, é o Woody! Fica calmo! Ei! Porra. Ei! Sai daqui! Não, sai daqui! Sai! Vai embora! Agora chega! Calma, Wood. Vamos lá pra dentro. Tá. Foi estranho no quintal hoje. O Elwood é especial e agiu como tal. Eu não achei nem um pouco estranho. Não, não o Elwood. Você. O que eu fiz de estranho? Como você andou. Como eu andei? É, quando acompanhou o Elwood. Foi estranho por quê? O jeito que você andou. Estranho como? Estranho... como uma garota. Eu não ando como uma garota! Por que todo mundo fala que eu sou uma garota? Eu não sou uma garota! Já tá indo pra cama? Não, eu vou pra Plutão. Pra onde você acha que eu vou? Você tomou banho? Por que se importa? Você tá bem sujo. Eu tô fedido. Você é feio e eu tô fedido. Então a gente tá quites, né? O que você acha que é isso? Vamos chamar a senhora Sherman. Você tá de brincadeira? Vamos dar uma olhada. Você vem? Tô com medo. Phil, me deve essa. Seja lá o que for, não é tão medonho quanto você. Vem, Phil. Vocês escutaram? Sim, escutamos. Por isso a gente tá aqui. O que tá acontecendo? Não sei, Lenny. Eu sou o Calvin.
Tô vindo do quarto do Frederick e do Elwood. Frederick? Frederick? Acho que é melhor chamar a senhora Sherman. Elwood, o que você está fazendo? Elwood! Nossa, tá um cheiro horrível aqui. Ai, caramba. Elwood? Eu fiz. É, eu tô vendo. Por que não foi no banheiro, Elwood? Cara, isso é nojento. Cadê o Frederick? Ele foi embora. É, eu também iria, credo. Vamos, Elwood. Melhor tomar um banho. Pessoal, vamos dar um banho nele. Ah, não. Ele é nojento. Nem ferrando. Não, o médico disse que eu tenho que tomar cuidado com infecções. Tá bom, então vamos lá fora tomar um ar fresco, beleza? Elwood, se você não vier comigo, eu vou ter que chamar o Dr. Sherman e ele vai trazer a varinha. Você quer isso? Certo. Vem. Vamos tomar um banho. Ai, nossa, que nojo! Para. Nojento demais. Vem, cara. Vamos logo. O Frederick foi pau no cu. Embora. Obrigado, Claude. Prontinho. O Claude e a senhora Sherman vão levar o Frederick para o hospital na cidade. Os pais dele já estão lá. A gente conversa mais amanhã na aula. Porque agora eu quero que voltem para os quartos e tentem dormir. Posso ligar para os meus pais? É claro, Calvin. Amanhã você pode ligar para eles. Liga do meu escritório no intervalo. Você também, Jacob. Amanhã vocês ligam para os seus pais. Mas agora... Não é isso, Dr. Sherman. É que o Elwood ainda tá... Você sabe. Eu cuido disso. Você já ajudou bastante hoje. Vão logo pra cama, meninos. Vai ficar tudo bem. Calma que vai ficar tudo bem. Vem, Elwood. Vem comigo. Não se preocupe, tá tudo bem. Christine, o que tá fazendo aqui? Christine, se o Dr. Sherman te pegar aqui, a gente vai estar muito encrencado. Então é melhor a gente dar o fora. É a nossa chance. O segurança e a mulher com nome falso estão indo para a cidade. O Dr. Sherman tá lá dando banho no Elwood agora. A gente tem que sair daqui. Agora. É sério, Christine. Para onde a gente vai? A gente nem sabe onde essa escola fica. Escola? Jacob, a gente só ganhou 3 livros para estudar. E o único que o Dr. Sherman já pediu pra gente ler é a Bíblia. Você já tinha ouvido falar em uma escola assim? Uma escola que só tem 7 alunos? 6. Eram 7. Agora são 6. 2 semanas. O Dr. Sherman disse que vamos alcançar a transparência nas próximas 2 semanas. Só faltam 8 dias. O que acha que vai acontecer? Não olha pra mim, não quero confusão.
É sério, eu não quero confusão. O que tá fazendo? Não dá tempo de arrumar a mala. A gente tem que ir agora. Relaxa um pouco. Vamos. Vamos por aqui, que vai dar na entrada principal, a mesma que entramos. Talvez seja melhor a gente pular o muro. Eu dei uma olhada quando a mulher com nome falso estava distraída. E aí? Tem cerca elétrica no muro todo. Cerca elétrica? É, que nem pra gado. Gado? Gado, moleque de apartamento, pra comer. Tanto faz. Eles estão levando o Frederick pra cidade, então não tem segurança. Esse é o carro que levaram ele. Mas ele tá vazio. O que isso quer dizer? Que eles nunca saíram. Vamos, corre, corre! Melhor voltar para a escola. Talvez. Nós vamos levar muita bronca. Nós? Eu estava curioso para saber quando vocês dois iam voltar. Eu não quero ficar. O Frederick morreu aqui. Eu só quero ir para casa. Desculpa, Dr. Sherman. Ela ficou muito assustada e tentou fugir, então. Eu fui atrás dela para não piorar mais as coisas. Tá certo, Jacob. Acredito em você. Está na hora de dormir. Só você, Jacob. Mas, Dr. Sherman, ela estava... Jacob, volta para o seu quarto. E não sai de lá até clarear. Jacob. Passe no meu escritório amanhã, antes da aula. Pode sentar. Você é inteligente, Jacob. Na verdade, o seu povo geralmente é. Meu povo? Você sabe. Não sabe? Sei o quê? Que o Frederick não se matou. Você não separou uma briga ontem entre o Frederick e o Elwood no intervalo e até ficou com o nariz sangrando por isso? Eu não me machuquei. O Elwood é um garoto forte o suficiente. O Elwood é incapaz de matar alguém. Não assim. Eu sei como é. Jacob. Você sabe por quê? A senhorita Holcomb está aqui. Ela matou o próprio irmão. Como assim? Matou o Jacob, porque ela é má. Ela matou o próprio irmão. E matou a mãe também. Ela me disse que a mãe se matou. Verdade? De luto pela morte do filho.
Imagino que na mente da jovem senhorita Holcomb tenham sido dois coelhos com uma só cajadada. E por que ela não foi presa? Porque não ia pegar bem para o Sr. Holcomb, não concorda? Eu estou te falando isso, Jacob. Porque a senhora Sherman e eu estamos com problemas. Preciso da sua ajuda. Para ficar de olho nas outras crianças. Para evitar que causem problemas. Consegue fazer isso para mim? Vamos, Elwood. Vai ser bem mais fácil se você comer direitinho. Olha, faz assim. Não, Elwood. Elwood, é com o garfo. Quase. Quase. Isso aí. Viu como é mais fácil? Vamos, Phil. Tô esperando aqui no alto. Tenho mais coisas pra fazer. Tá. Toma. Pega isso aqui. E coloca na esquerda. Bem ali. Viu? Essa é a Andrômeda. Coloca na esquerda dela. Jacob. Jacob, cola na esquerda. Esse aglomerado de estrelas aí. Não, não a sua esquerda, a minha esquerda. Eu troco essa edição aqui pela do Frank Miller. É edição especial? É uma copa do Frank Miller, nem importa se é especial. E você leva essa aqui de brinde. Eu troco por essas figurinhas aqui. Valeu, gostei de vocês. Por que estão aqui? Ah, minha mãe trouxe a gente. Mas por quê? Você aprontou alguma coisa em casa ou na escola? A gente é bem comportado. Tá, mas tem que ter um motivo. Vocês são adotados? Não. São os seus pais biológicos? Onde eu ponho isso aqui? Ali. Aqui? Uhum. Tá. E esse aí? Vai dormir com ele? Uhum. Boa noite, Elwood. Se precisar ir ao banheiro, me acorda, tá? Jacob. O quê? Obrigado. De nada. Oi. Pode vir aqui rapidinho? Tá na hora de dormir. Eu tô com uma coisa sua. Lembra? Cadê minha mochila? Tá bem ali. Eu te falei que é uma garota. Não é meu, é da minha avó. A que morreu? Por que tá com as roupas dela? Você não quer mais falar comigo? Você matou o Frederick? É claro. Você não acredita nisso? E como levantou ele? Não fui eu. Ele mesmo se pendurou. Você já se deu prazer tocando o próprio corpo? Sabe? Lá embaixo. Suponho que sim. Então, ele fazia isso. O tempo todo. Até na aula. Mas você, lesado do jeito que é, nem conseguiu perceber. Eu, que não sou retardada, percebi. Eu falei pra ele como é mais gostoso fazer quando... você não consegue respirar durante. Como você sabe disso? Aí, quando ele foi tomar um banho, eu ensinei ele a prender o cinto no pescoço e deixar os pés apoiados na banheira. Eu disse que ia ficar de guarda. Mas, quando ele começou a se tocar, eu fui até ele, empurrei os pés da banheira e... tanã! É, o resto você já sabe. Por quê? A gente precisa desviar a atenção. Pra fugir desse lugar.
Pelo menos eu tentei. Por que você matou seu irmão? E sua mãe? Veste pra mim. Quê? A roupa da sua avó. Veste? Você já provou, né? Eu vou dormir agora, Christine. Se você não vestir, eu vou matar o Elwood. Eu não vou deixar. Pode tentar, mas uma hora vai se distrair. Por que você quer que eu ponha essa roupa? Se eu colocar, você promete não matar o Elwood? Eu prometo. Você jura mesmo? Eu juro que não vou machucar o Elwood. Vira pra lá. Feche os olhos. Pronto. Uau. Tá feliz agora? Você já colocou maquiagem? Eu não. Vem cá. Eu não vou. Jacob! Você tem até o andar de uma garota. Às vezes. Eu ando que nem homem. Não se mexe, retardado. Você é, sei lá, 10 vezes mais bonito que eu. Legal, valeu pelo elogio. Posso ir agora? Por isso que te mandaram pra cá? Alguém te viu vestindo essas roupas? E dançando, bizarro, né? Você dança? O que você dançou? Eu não sei. Me mostra. De jeito nenhum. Me mostra, Jake. Nem a pau, Christine. Mostra quem você quiser nessa porcaria de escola. Eu não vou dançar pra você. Ei, o que tá fazendo? Vira. Por quê? Vira agora. Agora feche os olhos. Pronto. Dança comigo. Eu não sei dançar. Eu sei. Eu te conduzo. Eu conduzo e você segue. Mas não tem música. O que você estava escutando? Quando foi pego no flagra? Eu não sei. Uma música antiga que a minha avó escutava. Como ela era? Eu não lembro. Você lembra sim. Isso aí é um tango, Jacob. Você conhece tango, então? Vai, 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 vira, vira. Vai, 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 vira, vira. Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vira e para. Vira pro lado quando eu mandar. Agora. Fica comigo. Pra você me matar como matou o Frederick? Eu não matei ele. Você disse que matou. Eu menti. Tá, e também não tentou me atacar com a tesoura? Eu só queria que você me batesse. Por quê? Porque eu te amo.
Você é louca. Se olha no espelho. Você que me maquiou. Quer saber um segredo? Qual? Eu te amei desde a primeira vez que te vi. Por quê? Você é a primeira pessoa que eu conheço que eu sei que nunca faria alguma coisa que não quisesse. Nunca. Você é louca. Eu sempre faço coisas que não quero. É o que você pensa. Você quer ficar no meu quarto comigo hoje? Não. Mas pode ficar no meu. Essa é Andrômeda. Essa é a Via Láctea. É aqui que a gente tá. E essa é a Ursa Maior. Ou teria sido, se o Jacob tivesse colocado as estrelas onde eu mandei. Eu fiz o meu melhor. Se você não gostou, para de ser medroso e da próxima vez coloca você mesmo. Vem aqui com a gente, Phil. Por quê? Porque é mais divertido, por isso. Eu tô bem aqui. Não me faça pedir de novo, Phil. Traz o travesseiro. É bonito. Bom, isso não importa. O que eu queria era representar fielmente o universo visível em um sistema... Cala a boca, Phil. Eu nunca olhei para as estrelas antes. Se você desfocar os olhos, fica igual o céu de verdade. Kann das Haus, Mäuschen? Ich bin keine Maus. É o Woody. Saco.
É o Woody? É o Woody? É o Woody! É o Woody! Eu fiz o que precisava ser feito. Tá bom, então. Vamos terminar hoje à noite. Ele disse que a mãe dele estava para chegar. Ela ia pegar ele e levar para casa. Eu disse que dava um jeito. Não é com ela que eu me preocupo. É com o quê? Você é sentimental demais. Sentimental? Porque eu me preocupo com a alma deles. Eu sempre fui fascinado pela alma, senhorita Adams. Eu sempre cumpri minhas obrigações, sempre. Esconda o corpo dele, senhorita Adams, agora mesmo. Enquanto eu fico esperando a mãe dele chegar. Eu não quero que as outras crianças vejam o corpo.
Daniel Sherman. O Dr. Sherman. Senhora Ramsay, é um prazer recebê-la. Vamos conversar no meu escritório. Por aqui. Cadê o Elwood? Por favor, sente-se, senhora Ramsay. Me falaram que podia ver o meu filho. Calma. Quer beber alguma coisa, senhora Ramsay? Eu só quero ver o Elwood. Como as coisas mudaram? Pouco tempo atrás, a senhora foi ao meu escritório em Stamford e me disse exatamente o contrário, que não aguentava ele. A senhora até assinou um contrato. Um que eu assinei também. E como sabe, senhora Ramsay, eu levo contratos bem a sério. A senhora dirigiu muito para chegar até aqui, senhora Ramsay. Foi apenas um momento de fraqueza. Tá tão difícil desde que o Donald foi embora. Ficar sozinha com o Elwood o tempo todo. Podia ter internado o menino numa outra instituição. Num local especial, como eu sugeri. Onde ele teria contato com outras crianças como ele, mas a senhora mesma não quis. Por favor, Dr. Sherman. De qualquer forma, é tarde demais. Eu não posso ajudar, mesmo que quisesse. Você me disse que ele ainda... Como? Senhora Ramsay, não se esqueça. Como combinado, quanto menos souber, melhor. Posso ver o corpo dele uma Receio última? Que não. As outras crianças... Quanto menos souber, melhor. Imagino que vai fazer parecer algum tipo de acidente. Mas só que eu pensei que você ia cuidar de todos ao mesmo tempo. Eu não sou idiota, Dr. Sherman. O Elwood podia ser uma vergonha para mim. Eu entendo que é possível justificar um acidente. É claro que eu entendo, mas como vai explicar sete mortos? Já chega, senhora Ramsay. Esse não é meu primeiro contrato. Longe disso. E nem vai ser o meu último. Deixa que eu me preocupo com os detalhes. Os outros ainda estão vivos, não é? Está ficando tarde, senhora Ramsay. E a senhora tem uma viagem longa até a cidade. Eu vou ficar num hotel em Waterbury, perto do rio. Uma vista linda. É só uma hora de viagem daqui. Confesso que me sinto tão leve. Como se um peso enorme tivesse saído das minhas costas. Eu sou uma pessoa má. Não cabe a mim fazer esse julgamento. Fico feliz pela senhora. Eu acho o caminho. Muito bem, senhora Ramsay. Se cuide e dirija com cuidado. Ah! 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 Ah!
Não havia necessidade disso, senhorita Adams. Pela segunda vez, só hoje. Ela ia entregar a gente. Claro que ia. Mas eu já tinha matado ela. 3 gotas de amitriptilina tricíclica na bebida. E na autópsia dela seria indetectável por causa dos analgésicos que a senhora Ramsay era viciada. Ela não falaria com ninguém até amanhã de manhã, bem cedo. E de 4 a 6 horas, já estaria morta. Overdose acidental, talvez suicídio. E não uma pessoa desaparecida. Ou um corpo dilacerado. Como tem certeza que ela não ia dedurar a gente agora? Porque, senhorita Adams, diferente de você, eu sou profissional. Claude, eu tenho um pequeno problema. Você pode vir aqui para casa agora? O problema da senhorita Adams é que ela entrou tarde nesse ramo. Jacob. Pode sair daí de trás agora. Ela era novata na área, apesar de parecer experiente. E nesse ramo é melhor começar bem cedo. Eu só era um pouquinho mais velho do que você quando executei meu primeiro trabalho. Você vai me matar? Me ajuda aqui. Pega o pé dela, por favor. O porão está ficando abarrotado. Nós não vamos para o porão. O seu povo é especialista em enfrentar situações adversas com ternura. Por isso que sobreviveram, tenho certeza. Agora, como deixamos ela? Na escada, tentando fugir da fumaça, ou caída ao pé da escada, tentando bravamente resgatar as crianças das chamas? Chamas? As chamas do incêndio trágico que consumiu o internato Sherman e todos que estavam dentro. O doutor e a senhora Sherman também? Exatamente. Quem é você? Deve ser o Claude. Deixa ele entrar, por favor, Jacob, e mostre o corpo da senhorita Adams. Eu já volto. O Dr. Sherman me disse que tinha um problema. Sim, por aqui. Lin, o que aconteceu? Dá licença, Jacob.
Ele e a senhorita Adams vieram no mesmo pacote. Segura a perna. Vamos lá. Isso aí. Só mais um pouquinho, Jacob. Mais um pouco. Bem aqui. Ah, muito bom. O que acha? Ele assustou, tentou fugir do fogo, o armário caiu em cima dele. Beleza. Eu pretendia fazer tudo isso no fim de semana, mas o cronograma precisou de um pequeno ajuste. Quer saber por que esperei todo esse tempo? Seria suspeito se a gente chegasse aqui e a escola queimasse no dia seguinte. Muito bem. Seria suspeito, sim. Você sempre faz isso? Sim, Jacob. É o meu trabalho. Cada trabalho requer um método. Mas o resultado é sempre o mesmo. Falando nisso, o que a gente faz com a senhorita Adams? E por que eu te ajudaria? Como disse? Por que eu vou te ajudar se você vai me matar depois? O meu acordo com o seu padrasto estipula que você nunca mais voltaria para casa para incomodar sua mãe e ele. Mas eu sou um homem de negócios. Eu não vejo problemas em cumprir o acordo da forma que mais me beneficie. A minha mãe acha que eu tô no internato de verdade? Eu fiz negócios com o seu padrasto. Não posso dizer o que ele pode ter dito ou não para sua mãe. Se eu te ajudar agora, posso continuar como seu ajudante? Ao pé da escada. Merda. Olá, doutor. Dá licença, Jacob. Eu vou ajeitar a senhora Ramsay direitinho. Pode deixar. Acha que consegue cuidar do Frederick sozinho? E o Elwood? Elwood? Quer carregar o Elwood? Você sabe o que é isto? Álcool? Acetato de sódio. Quando pega fogo, deixa um resíduo idêntico ao deixado pelo fogo comum. Você sabe o que é isto? Uma chave. Para os quartos de cima. Quero que tranque todas as portas antes que as crianças tentem fugir. E depois disso, nós dois vamos embora daqui juntos. Eu não faria isso se fosse você. Não? O que você faria? Eu te daria a chave
Você subiria, aí eu botaria fogo na escada, iria embora, trancaria a porta e aí você queimaria com os outros. Sei que você é muito inteligente, Jacob. Muito sagaz. Mas eu já falei. Você precisa aprender o valor da honra, ouviu? Eu não vou machucar você. Você está dizendo que não confia em mim? Eu confio em você. Então pegue. Subir. Vai! O que tá fazendo? Eu não vou lá pra baixo, eu não quero. Ele não, tá com medo. Tá pegando fogo lá. Eu sei disso. Eu não vou. Que vestido é esse? Vem cá. Desçam agora e saiam pela porta da frente. Eu não quero. Vai logo, idiota. Não, onde a gente tá indo? Eu preciso de você pra uma última coisa. Me deixa sair. Jacob, por que você tá fazendo isso? Porque matou o Frederick. Eu já te falei que é mentira. Eu sei que matou. Eu queria fugir dessa escola, Jacob. É sério, eu ia tirar você daqui também. Eu sei. Eu te amo, Jacob. Tá. E é por isso que eu te mostrei as estrelas. Tchau, Christine. Thank you.
Eu sou amigo do Phil. Se alguma coisa acontecer com ele, vai se arrepender. Hoje eu conversei com a sua escola antiga e eles te aceitaram de volta. Mas eu acho que pode tirar férias. Em vez de voltar para a escola agora, que tal viajar? Alguns meses com a gente, só nós três. Uma ideia... E se formos para Paris? Para você praticar o francês. Legal. Por que não come o purê? Afinal, você me ajudou tanto na cozinha. Tô sem fome. Mãe, tô bem cansado. Ah, é claro. Vá pra cama, querido. Ah, pode deixar a luz acesa se quiser. Mãe... Não esquenta. Thank you.
versão brasileira, Unidas.